Fala galera, beleza? Então hoje é um vídeo um pouquinho diferente, tá? Eu quero mostrar um pouquinho como é que eu organizo o meu mês, na verdade, né? Os próximos 15, 20 dias. Então é o seguinte, ó. Isso aqui é um quadro que eu utilizo sempre ali comigo. Aqui tá meu escritório, vamos dizer assim, ó. Seguindo mais, aqui tem dois, três gatos. Então, tá? Aqui tá o meu planejamento. Vou mostrar pra vocês aqui. Bom, eu fiz ontem, tá? Eu atualizei ontem. Então, atualizei começando quinta-feira, que é hoje. De quinta até domingo, mais uma semana, mais uma semana, mais meia semana, tá? Então o que que eu tenho aqui? Eu tenho de quinta até e tenho do dia, das 7 da manhã até as 22, né? 21 horas, que é o último, 22 eu tô liberado. Eu não trabalho tanto quanto as pessoas acham, no sentido de não ter tempo para as pessoas, para minha família. Eu acredito que eu tenho tempo, né? Eu tenho alguns dias de folga e algum, né? E uma, duas noites eu fico em casa e tal. Então eu tô bem confortável com isso no momento. Eu queria muito mais, é óbvio, mas eu não consigo ainda fazer essa migração. Então é o seguinte, eu vou explicar para vocês como que eu faço. Bom, então eu tenho aqui, certo? Cada letrinha é uma pessoa que eu atendo, ó. Cada letrinha, esse aqui não, tá? Cada letrinha é uma pessoa que eu atendo. O que muda aqui é o quê? A letrinha cor de laranja, laranja não, marrom, na verdade, ó. São as pessoas que eu atendo físicas e o online aqui, ó, tá em azul. Então são pessoas que eu atendo pelo mundo todo aí, tá? Então eu tenho aqui. O que eu tenho de interessante aqui, ó? Final de semana eu tô ocupado inteiro com o curso que eu tenho, né, junto com outro sócio. Vamos olhar aqui. Tá? Que mais que nos interessa? Então aqui, ó, o próximo, esse final de semana eu trabalho, o outro final de semana eu tenho folga e no outro final de semana eu já volto a trabalhar de novo, tá? Então, nos últimos 5 finais de semana, que esse mês de junho teve, vai ter 5 final de semana, eu trabalhei, né? Eu trabalhei os últimos 5, contando com esse próximo agora serão 5 finais de semana seguidos de trabalho, né? E depois eu vou ter uma folga, eu vou visitar minha mãe junto com a minha esposa e com a minha enteada. Então, tem aqui, ó, curso de barbeiro, tudo organizadinho. Aqui a minha folga. E aqui outro curso de barbeiro. Beleza, o que que interessa que eu mostrar pra vocês? Bom, primeiro que eu identifiquei como físico e online, tá? Com cores diferentes. E segundo que, eu tenho alguns horários que eu não abro mão, ó, que eu não vendo eles, tá vendo aqui? Geralmente são os horários de estudo, que é aqui, ó, entre 14 e 17. Esse horário aqui, ó, geralmente eu não vendo. Aqui eu tenho dois casos, né, que é pessoal online, mas das 15 às 18 aqui praticamente eu tô em casa, né? Eu tô estudando, tô comendo, tô fazendo um monte de coisa, tá? Que mais que eu tenho aqui de interessante? Bom, aqui também é de noite, tá? Então, esses azuis não são folgas, são horários que eu tô ocupado trabalhando, fixo. Então eu tenho aqui, ó, esses dias eu não posso vender porque eles estão fixos. Eu tenho algumas folgas na quarta-feira que eu atendo em casa, ó. E na segunda-feira que eu me libero um pouquinho mais cedo. Então, só pra vocês entenderem assim que eu trabalho. Toda semana, quando muda a minha agenda, eu atualizo. Aqui eu atualizei, vamos dizer, hoje, ontem foi dia 27, eu atualizei, sei lá, até o dia 15 praticamente. Então, né, surgiu algum ajuste, alguém trocou de horário, eu ajusto. Então, assim, eu faço isso pra quê? Pra que eu não me preocupe em ficar pensando no que eu tenho pra fazer no dia. Eu simplesmente acordo e olho pra cá. Não tem erro, é muito mais fácil, eu guardo energia, porque é mais importante, tá bom? Grande abraço, então, e sucesso pra vocês aí. Show!